Saudações neto-hebáticas, vamos aqui então fazer aqui uma luta de ginásio. Está fraquinho, às vezes dá aqui uma lutinha. Só foi cortar o cabelo e tal. Agora vamos aqui fazer um ginásio. Deixa eu fazer o meu primeiro ginásio. É bem. Acho que não vale a pena andar aqui sempre a tentar. Porque estes irmãos não há muita coisa, isto o gajo é mesmo hardcore. Então bora lá tentar. Não tem nada a dizer isto. A dizer aqui. Vamos aqui sentar neste banquinho. E vamos então aqui lutar no ginásio. Está na equipa azul. Temos aqui um Pidgeot e uma Golden. Vamos lutar. Vamos usar um Pidgeot War. Vamos usar aquele Jolteon. Vamos usar aquele Jolteon. Bora lá então. Está a minha Starmie. Aí está o ataque das gemas. E o Pidgeot foi-se embora o Pidgeot. Agora uma Goldeen. Pokémon de água contra Pokémon de água. Aqui também um ataque especial. E acho que é super efetivo. Exatamente. Pronto, ganhei. Primeiro ginásio, ganho. Aí está, ainda vou ter que vencer novamente. A gente vai à luta. Jacuzzi Fury. Deixa-me então meter aqui o meu Lickitung. É isto. Deixa-me dar assim então. Ok. Eu tenho que também ter um ataque bom. Aí está. Vamos dar a Dailan. Não, mas são muito fraquinhos. É só quando em ataque de ginásio é assim. E aí está. Hyper Beam. E foi-se derrotado mesmo. E aí está. Não tem equipa. Só que agora vou ocupar aqui a equipa. Um Pokémon, que será, que será, que será, que será, nem sei quem vai ser. Ah, outra vez está com isso, então peraí. Vamos fazer aqui Revives, ok. Matching Beltles. Revive. Aqui o meu Letterbuzz. Vamos usar aqui as Potions. Letterbuzz. Stunning. Ok. E o Lickitung. E agora deixo lá, se calhar. Se calhar vou usar o. Vou lá deixar o. Letterbuzz. E está, vamos amanhã aqui também este PG. Que eu espero que seja fraquinho. Ei! Bom. Está cabelinho, tive que cortar o cabelo, cheio de cabelos no tipo mal. A gente pode lutar com ele. Vamos usar aqui a Clefairy. Vamos lutar com o nosso próprio Pokémon. Explodiu um dos ataques assim. Aí está. Eu me dei um depa.
vou outra vez. Com. Não vai ser muito efetivo. Não vai ser muito efetivo, só vamos qualquer um dos dois. Jota não é rápido, tem decks rápidos, rápidos. Esta coisa tem um sec mais poderoso. Eu não fico aqui, Pokémon. Fica aqui, Pokémon. Não há stress. Temos Pokémons. Temos aqui um. Temos aqui um árvore perto. Aqui então, acho que então é shop. Será que eu vou aqui? Segunda tab. Vamos lá. Ativar as moedas. Ativar as moedas. É assim. Vamos embora. O abra. Está abra. Está bem para. Atenção assim para os carros, para os carros. Para baixo. Ah, o jogo bloqueou mesmo. Acho que o jogo bloqueou. Fiz a opinião que os pokés ficaram e vou ficar e vou diretamente para casa. Tenta ser. Então sabem pessoal, se quiserem subscrevam, partilhem, comentem, neto é, bizarro.